Pronto, pessoal. Eu já tirei a bomba. Ela não tava funcionando. Não tava centrifugando, né? Aí, rapaz, aí a gente liguemos ela, ficou boa, ficou ficou na medida, viu? Eu fui ali, comprei a peça, ela ficou novinha em folha. Ficou novinha em folha. A água, pode ver. Tá saindo normalmente? A água tá saindo normalmente aqui, ó. Temos aqui. Então tá na medida. E deixe seu like. não é muito difícil. Ó. Deu problema também na placa. Eu fui lá, comprei a placa, botei. Foi excelente, ficou uma força tremenda. Troquei a placa, entendeu? Ótimo. Troquei as duas placas. Ficou primeiro.